A natureza é incrível, mas nós também sabemos de certos animais como pássaros, formigas, abelhas e outros, que fazem para si mesmos locais privados como ninhos, colmeias ou colônias para descansar, acasalar e criar descendentes. Existem também alguns animais que constroem para si próprios ambientes de vida elaborados e são, de fato, alguns dos melhores arquitetos. Nesse vídeo, você verá alguns pássaros que se destacam pela arquitetura e decoração dos seus ninhos. E o nosso primeiro exemplo de construtor é o tecelão sociável. Esta ave é encontrada na África do Sul, bem como em Botsuana e Namíbia. Eles constroem ninhos comunais permanentes com gravetos e grama, em árvores altas, ou outros objetos eretos, como postes de telefone. Os ninhos são os maiores construídos por qualquer pássaro, e são capazes de abrigar várias gerações, cada um com até 100 pares de pássaros. Existem muitos quartos separados. As câmaras centrais podem reter calor, e são para descanso noturno, enquanto as externas são para sombra diurna, já que a temperatura mantida pode ser de cerca de 7 a 8 graus Celsius, quando é de cerca de 16 a 33 graus Celsius fora. Cada ninho é ocupado por um casal de pássaros. Eles deixam pontas afiadas de palha em cada entrada, para dificultar o ataque de predadores. Há relatos sobre ninhos que duram mais de 100 anos. Outros pássaros, incluindo aves de rapina, podem tirar proveito e construir seus ninhos no topo da estrutura, como uma forma de diminuir as chances de ataques de predadores. Outro exemplo de pássaro construtor de chamar a atenção é o caramancheiro. Essa ave é endêmica da península de Volgocop, na Indonésia. Usando grama e gravetos, os pássaros caramancheiro machos constroem caramanchões no chão. É semelhante a um caramanchão, uma estrutura que nós construímos para servir como suporte para plantas trepadeiras. Elas também se parecem pequenas cabanas pigmeus. Esses caramanchões são sua maneira de atrair parceiras femininas. Construir os caramanchões não é tudo. Eles também projetam os interiores, arranjando artisticamente frutos, flores, besouros e outros objetos ornamentais atraentes, e com o tempo, vão trocando as peças que vão perdendo a graça ou ficando velhas. À medida que cada pássaro se esforça-se ao máximo para superar os concorrentes. As aves fêmeas visitam os ninhos e, se gostarem do que veem, acasalam-se com os caramancheiros machos. As aves fêmeas provavelmente fazem isso apenas para verificar a capacidade e o senso de responsabilidade do macho, uma vez que esses caramanchões não desempenham nenhum papel no ninho e na criação dos filhotes. Um pássaro que não pode ficar de fora é o joão de barro. Essa ave é conhecida por seu característico ninho de barro, em forma de forno. Eles preferem os galhos baixos de árvores ou troncos secos. Para construir os ninhos, escolhem pontos que possuem boa visibilidade do entorno, mas, se não encontrar um local adequado, podem construir até no chão ou sobre alguma rocha saliente. Já na cidade, preferem construir em postes da rede elétrica, mas não é raro escolher em outros lugares. O casal se reveza na construção em alguns momentos, dividindo tarefas. Enquanto um fica no ninho, ajeitando o barro, o outro traz material à construção. O ninho pode medir 17 a 30 centímetros de diâmetro, 20 centímetros de altura, e as paredes 5 centímetros de espessura, e a construção toda pode pesar em média 4 quilos, mas alguns podem pesar até 12 quilos. O material de construção não é só barro puro, também usam palha e esterco fresco. Se o solo da região for arenoso, eles podem construir utilizando mais esterco do que terra. Todos os anos, constroem um abrigo novo, não chegam a utilizar o mesmo por 2 estações seguidas, podem realizar um rodízio, entre 2 a 3 ninhos, reformando os antigos, que estiverem parcialmente destruídos, ou então, constroem uma nova construção em cima, ou ao lado do antigo. A construção pode levar de 18 a 30 dias para ficar pronta, mas se faltar material, podem interromper o trabalho e iniciar outro abrigo, quando as chuvas formarem mais barro. Depois de pronto, o casal irá forrar a câmara incubadora com palha e outros materiais, como penas e pelos.
Além disso, o abrigo possui 2 cômodos, além da câmara incubadora, há uma antecâmara na entrada para proteger o interior contra a chuva e o vento, e que pode servir para impedir o acesso de predadores maiores. Após a finalização da obra, a fêmea põe de 3 a 4 ovos. E a incubação dura de 14 a 18 dias. Após serem abandonados, os ninhos são reutilizados por outras espécies de aves, também são reutilizados por lagartixas, rãs pequenas, cobras, ratos silvestres e até por abelhas. Existem algumas lendas sobre a espécie, e a mais famosa, e já virou até tema de uma canção, e titulada João de Barro, diz que se o macho foi traído, ele pode trancar a fêmea no ninho, até que ela morra. Mas esse comportamento nunca foi registrado. O tecelão baia é encontrado no subcontinente indiano e no sudeste da Ásia. É conhecida pelo seu elegante ninho suspenso em forma de retorta, construído com folhas de colônias. Mas ninhos isolados não são incomuns. Bem longe, nas planícies costeiras do Caribe, o Montezuma, Oropendola, um pássaro icterídeo, tropical, do Novo Mundo, constrói um tipo semelhante, de ninho com grama e pequenas vinhas, pendurado em árvores em colônias, de cerca de 30 pássaros. Eles constroem seus ninhos em árvores altas, no dossel da floresta, bordas ou plantações, ao contrário dos pássaros tecelões baia, cujos ninhos são construídos em árvores espinhosas, perto ou sobre a água. Por último, e não menos importante, o ninho da coruja buraqueira. A coruja buraqueira recebe este nome por serem acostumados a cavar túneis de até 3 metros de comprimentos e forrar o fundo com capim seco. O casal se reveza para cavar usando os pés e o bico. No interior desses túneis, a parte onde fica o ninho apresenta de 30 a 60 centímetros de comprimento. Na horizontal, é toda forrada com capim ou grama seca, e normalmente, as fêmeas botam de 6 a 12 ovos. Um fato curioso é que ao redor da entrada, as corujas acumulam estrume e se alimentam dos insetos, atraídos pelo cheiro.